O Buozzi veio aqui na Pedrone. Eu vou deixar com ele o protótipo do Slim Clean. Vai testar hoje, né, Vlad? Vai usar o final de semana. Cuidado, só tem esse, tá, pessoal? Tá bom? Esse reverb que vocês estão ouvindo aí é de um Buozzi RV5 que está aqui. A gente ligou o reverb no loop de efeitos. E o ganho aqui no Slim Clean está no máximo. A gente abriu o ganho dele todo, né? Para mostrar até onde ele vai com a Les Paul. O Master está fechadinho aqui, mas está bem alto o volume, né, Vlad? Está bem altão aqui. E deixa eu ver aqui se o pessoal está chamando alguma coisa. Segura aí, Vlad. Dá uma palhinha. O pessoal chamou hoje aí para tua. E aí, galera? Ô, fio, bagulho é louco para ser excelente. Eu vim aqui porque eu não acreditei, não. Bagulho com Super Clean, um instrumento que eu sou fanático, tenho dois. Por falta de um, tenho dois. E depois o bicho faz um negócio desse tamanhozinho, falar que é igual. Falei, não, vou aí ver. Vim pessoalmente. Não é, sim. Não é, mas dá pra se divertir. Fih, eu vou falar uma coisa pra vocês. Normalmente, quando a gente usa um negócio desse aqui, o que a gente faz? Pega um pré da nossa pedaleira, põe o grave lá pra vir os graves bonitos. Como esse aqui já vem com o pré e o pré dele é valvulado, é grave pra dar com a desgraça, fi. Ó, você pode. Aqui tá com 2 de 12. Então nós colocamos aqui, ó. O grave aqui tá em 8 horas. Só pra você ter uma noção. Se você for tocar com uma extrata, acredito que você vai colocar por umas 11 horas. Mas olha só. Um amplificador e outra coisa. Não sobra grave. Dá grave de válvula. Isso que eu acho bacana. Que eu costumo falar que grave de transistorizado, ele sobra e faz assim. E o do valvulado dá peso. Ele treme o lugar. E aqui eu vim conferir isso. Que pra mim é o principal do valvulado, é esses graves. E aqui, cara, que negócio de doido, cara. Aí eu vou. Tô levando ele hoje, amanhã eu vou pro ensaio da minha banda, vou levar ele. Domingo eu tenho um evento na minha igreja e vou levar ele. Eu quero ver como é que ele vai sair pro palco, pra pôr, pra moer. Mas pelo que eu senti aqui, galera, é fantástico, cara. Olha, é fantástico. Ô, gente, eu vou querer um... Deixa eu mostrar aqui, o pessoal perguntou aqui do drive. Como é que tá o drive aqui? O drive é aquele sistema de amplificadores que você fecha o master e abre o ganho para ele saturar a válvula. Eles tá perguntaram se o drive que a gente está ouvindo é todo do amp. É todo do amp. Eu vou até mostrar para vocês aqui mexendo. Observa bem. Valvulado, pré-valvulado. Lembre que ele é pré-valvulado. Está aqui a válvula aqui, olha. E a regulagem aqui, o ganho estava no máximo realmente. Dá para limpar, depois o Vlad vai mostrar limpinho. Mas a vibe dele é isso aí, pré-valvulado. Eu vou botar o microfone de volta na caixa para a gente poder ouvir o timbre como estava antes. Né? Aqui, pegando o Vlad aqui. Vamos lá, toca de novo o drive, vai rolar. Por aqui. Aqui é da hora Produções. Thank you.
O pessoal falou que clipou um pouquinho. Esse esquema de microfone no telefone direto que eu fiz aqui, isso aqui é um SM57, ó, normal, e eu liguei na entrada do mic do telefone para não ter que usar o microfone original do telefone, né? Que ele pega muita ambiência. E aqui eu já afastei, o microfone está aqui, ó, dá para ver. Ele já está afastado da caixa. Eu nem coloquei aqui, não. Afastei um pouco para diminuir o volume mesmo, para não saturar, mas como estava bem alto aqui, acabou clipando. Mais uma vez aqui, tá o reverb digital no loop do amp. Esse amp tem loop, né? O Slim Clean tem loop de efeitos. Então, o drive dele veio da válvula aqui, foi pro reverb e depois pro master, como foi que chegou. Eu sei que o Vlad não gosta muito de extrato, ele me contou isso aí, mas tudo bem, Vlad, a gente fazer um pedacinho com extrato? Pode? Então, vou botar o microfone aqui e vou pegar extrato.
Galera, obrigado. Obrigado por participar, por ter acompanhado aí. Obrigado, Vlad, por ter vindo. O Slim Clean está esgotado no site Pedrone, sinto dizer. Nós abrimos a primeira remessa alguns dias atrás e esgotou no mesmo dia. Então, as primeiras unidades começarão a ser entregues em 20 dias, mais ou menos. E logo depois disso, a gente vai abrir novamente para novas encomendas. Mas o objetivo, obviamente, é ter esse produto em pronta entrega. É que dessa vez eu não me contive, confesso, eu quis logo colocar à disposição. Estamos muito contentes e ansiosos aqui com o resultado dele. Sobre a comparação com o Super Clean, eles são diferentes, eles são muito próximos, claro, a gente... não esconde que nos baseamos no Super Clean para fazer o Slim Clean. Não são exatamente iguais, nem tem como ser, né? A estrutura é diferente, o Power aqui é classe D, o pré é valvulado, o Super Clean é totalmente valvulado, mas isso aqui pode virar uma opção interessante, uma opção leve, uma opção mais em conta, mais acessível, e a gente tem que aprender a conviver com as diferenças, né? Acho que o digital e analógico tem tudo para caminhar lado a lado, de mãos dadas. E o Vlad hoje, é live hoje, Vlad? Como é que é? É hoje? Você vai transmitir hoje na sua casa? Deixa eu chegar em casa para ver como vai ser. Mas provavelmente acredito que eu vou fazer... Vai ser live não, vou fazer um vídeo mesmo. Por causa que para fazer a live eu preciso de duas placas. E uma das minhas placas lá deu um... Deu tchute no meu... O computador deu tchute, na verdade. Foi a placa, não tá aceitando. Eu tenho que formatar. Aí me deu uma preguiça. Falei, sabe, não vou fazer, não. Mas talvez eu faça. Mas a live, tipo assim, dá pra fazer a live com um só. Mas só que é uma live sem playback. Não dá pra fazer com playback. Só dá pra fazer live que nem tá fazendo aqui agora. Mas fica mais dinâmico, porque um fica o microfone lá e outro aqui na minha boca. Tá bom. Valeu, galera. Obrigado. Vou encerrar aí com o Vlad. E até a próxima. Thank you.